céu, o que que é? Biblioteca pública. Olha o prédio da biblioteca pública, gente. Que espetáculo. Aqui, ó, Universidade Pontifícia. Gente, biblioteca pública, olha que coisa maravilhosa. Linda, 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 não? Olha, gente, que bonitinho. Tem um ninho lá em cima, ó. Não sei de que passarinho, se é pomba, o que que é. Ó, barrando pra ir até a tal da caverna. Quero ver depois subir de novo essa rampona aqui, né? Eu, para variar, já estou com hambre. Olha lá, lá que dá pra ver a catedral ali, ó. Desbarrando. Olha lá a catedral lá, ó. Estamos na outra rua da catedral para ir na caverna de Salamanca. Vamos ver se eu consigo encontrar onde é. Estamos chegando aqui, ó. O GPS já mandou virar à direita aqui, ó. Acho que é para lá, peraí. Deixa eu ver se não vem vindo carro, né, gente? E vamos atravessar aqui, então. Convento de Maria de las Buenas. Vamos ver se é para cá que entra. Olha que lugar lindo, gente. Meu Deus do céu. RR Madres Dominicas Duenhas, Claustro Entrada. Deve de ter que pagar também, gente. Vamos ver lá? Ah, gente, olha, aqui é aquele convento que no começo eu mostrei pra vocês. Seguir para o oeste. Falei que ó, a coisa me mandando andar aqui. Peraí, já vou. Aquele convento que eu falei pra vocês, São Sebastião, que eu achei que não ia dar pra vir, que era muito longe, mas é bem pertinho. Acabei passando aqui também. E aqui, então, é as madres, o claustro das madres duenhas, dominicanas, daí no caso. Então é bem pertinho aqui, dominicanas, e aqui, então, o convento de São Sebastião.